Copa São Paulo de Futebol Júnior no Teixeirão, América e Juventude de Caxias do Sul decidiram o jogo ainda no primeiro tempo. Aos 22, Hermel é derrubado na área. Pênalti. Ele mesmo bate e faz. Juventude 1 a 0. Aos 28, bola enfiada para Rafael, que chuta cruzado e faz 2 a 0. O artilheiro Luan, aos 33, diminui para o América. E foi só. Final América eliminado, 1. Juventude classificado para as oitavas, 2. Diário Web, o melhor portal de conteúdo da Noroeste Paulista.